Tá bom? Eu canto, canto até ficar bem louco, muito louco, pouco a pouco, louco, louco, muito louco. Aqui é o Cosme Velho. Aqui é o prédio que mostra o Norte Mountains. Naquele andar ali, ó. Esse aqui é o segundo andar, ó. Fica sem foco aqui, ó. O galo tem saudades da galinha carijó. De noite o galo cantou, todo mundo dizendo o que há. Caminhoneiro, né? Aí tá dando carona, uma mulher. Aí fecha a porta com a senhora. Meu nome é João, isso aqui é meu caminhão, aqui ninguém diz não. Vou te fuder agora. Com a mulher, pá. Bom, pá, despacha, despacha. Pega uma outra mais valsaquiana, mesma coisa, ela entra. Assim, ó. Meu nome é João, isso aqui é meu caminhão, aqui ninguém diz não. Vou te fuder agora. Pá. Não, não, não. É, mas não tem não. Próximo já tá casado, vem uma freira. Entra a freira. Aí, uma freira, não, né? Pá, pá, esse controle, fala, não dá, não dá, não dá, não dá. Ó só, isso aqui é meu caminhão. Meu nome é João, isso aqui é meu caminhão, aqui ninguém diz. Né? Ai, mas a minha virgindade, João, tem que oferecer ao senhor. Por favor, essa freira. Então eu vou te assim, vou te comer o seu, vou te rabar. Não, a virgindade. Raba, feira, pá, come por a frente. Despeça aí, falei, vamos almoçar, jantar. Aí na volta, a mesma freira pediu carona. Essa freira de novo. Freira, pá. Ela entra e fala assim, meu nome é João, isso aqui é meu caminhão, aqui ninguém diz não. Fala, meu nome é Nicolau, adorei São Paulo, que fantasia de carnaval! Sassaricando, todo mundo leva a vida no arame. Sassaricando, a viúva, o broquinho e a madame. O velho na porta da Colombo é o assombro sassaricando. E quem não tem seu sassarico, sassarica mesmo só. Porque sem sassarica, essa vida é um nó. Sassaricando, todo mundo leva a vida no arame. Sassaricando, a viúva, o brotinho e a madame. O velho na porta da Colombo é o assombro sassaricando. Incomoda muita gente. É um. Dois malditos. Incomoda, não incomoda, não incomoda. Três malditos. Incomoda, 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 incomoda. Somente aquele que tiver o caos dentro de si poderá dar luz à grande estrela bailarina. Quando os fortes tomam veneno, o veneno apenas os torna mais fortes ainda. Canalhas!
arrependei-vos. É chegada a 25ª hora. A pessoa bruta não liga pra nuance das coisas. Por onde ela passa, ela arrebenta. Pois ela é uma pedra em movimento. E se move com o tempo que se movimenta. E a pedra que rola pela vida vai rolando. E ao rolar aos pouquinhos, ela se fragmenta. Ela rola e se esfola e vai se erodindo. E vão surgindo grãos de areia a seus pés. E podem chamar isso de experiência de vida. De erosões, de iluminações, de axés. Mas que de repente quem era a pedra bruta virou a própria flor do amor em forma absoluta. Mas diz que de repente quem era a pedra bruta virou a própria flor do amor em forma absoluta. Mas é por isso que eu digo que essa vida vai nos levando. E ao levar, ela nos leva, nos eleva e vai nos transformando. Eu aprendi a ler no AVC do amor. Você é pra lá que eu vou. O que você achou aí do show, hein? Legal. Hoje, pena que a chuva caiu, né? A chuva caiu justamente caiu na hora justamente que você... na hora, aí tirou o ânimo, né? Silêncio é cheio de música. E se você mesmo no vácuo total, você ouve o barulho da tua saliva, da tua digestão. É impossível ficar assim. Aí nasce a música do silêncio, que ela é os ruídos todos do vento, da folha, do inteiro. Mesmo que você tire o ruído do vento, da chuva, e faça o vácuo, você vai ouvindo, como o Rio que diz, o sangue rumorejando em você. O barulho, não adianta, você sempre está escutando. Sabe que esse é o princípio da meditação? É? Ninguém consegue ouvir o que está fora. Todo mundo só ouve os seus pensamentos. Bum, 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 bum. Se você jura que me tem amor, eu posso me regenerar. Se é para fingir mulher, a orgia, assim não vou deixar. A mulher é um jogo difícil de acertar. E o homem como um pouco não se cansa de jogar. O que eu posso fazer é se você jurar, arriscar, perder, ou dessa vez então ganhar. Perante esse panorama aqui de pênis, né, de Andy Warhol. Então eu gostaria de lembrar que o Andy Warhol tinha muita câmera parada, que influenciou no Demiurgo. E disse, na prática, a teoria é outra. E disse mais uma, mãe, que governar é mandar prender e soltar. Governar é mandar prender e soltar. Mãe, 24 milhões de mosquitos gritando lá. Canalhas, arrepender! Índio quer a pizza, se não der pau vai comer. Índio quer a pizza, se não der pau vai comer. Lá no bananal, mulher de branco, levo pra índio colar esquisito. Índio viu presente mais bonito, índio nunca colar, índio quer a pizza. Mulher de branco.
lugar esquisito, onde vi o presente mais bonito, onde nunca colar. Andy Warhol, o bandeira do homossexualismo, da liberdade sexual, pansexualismo. Aliás, é dele a famosa frase: do futuro todo mundo teria um minuto ou 15 minutos de sucesso. Era um exagero 15 minutos, esse 15 segundos, talvez um. Os sistemas não fechados, a democracia exige a presença da diferença das minorias para provar que ela é democracia. Massacres, assassinatos, torturas, humilhações, ofensas, castrações, matanças, e milhares de mosquitos, mosquitos de todas as cores. Mosquitos brancos, mosquitos negros, mosquitos mulatos, mosquitos mamelucos, mosquitos confusos, mosquitos cafusos, mosquitos indígenas, mosquitos de todas as idades, mosquitos idosos, mulheres mosquitos, mulheres de idade, mulheres grávidas mosquitos, menores abandonados mosquitos, canárias, arrepentei-vos. E arrancou todo o seu conteúdo de um só gole, foi assim. E eis que nesse instante nasceu o primeiro super-herói mosquito de todas as gerações. Eu costumo dizer que todo show é psicografado, essa parte especial, porque eu fui realmente nomeado o porta-voz vitalício deste mosquito dos mosquitos. Canta aquela música, o sapo cururu. Ah, essa aqui. Esse sapo cururu não anda de bicicleta, mas ele anda dizendo que a lua é careca. Se a lua fosse careca, ela usava cabeleira. A cor é bonita, a bandeira brasileira. Oh, como é bonito!
soy soldado revolucionario. Soy de aquellos de caballería. Si me muere mi guapo en combate, ay hombre, dame una tequila. Me sigo en la infantería. As lágrimas esconder. Quando você vem para o meu lado, as lágrimas começam a correr. Sinto aquela coisa no meu peito, sinto aquela grande confusão. Sei que eu sou um vampiro e nunca vai ter paz no coração. Às vezes eu fico pensando, por que é que eu faço as coisas assim? E a noite de verão ela vai passando com aquele cheiro louco de jasmim. E fico embriagado de você, e fico embriagado de paixão. No meu corpo sangue já não corre, não, não, corre fogo e lava de vulcão. Eu fiz uma canção cantando todo o amor que eu tinha por você, e você ficava impassível, eu cantando do teu lado a morrer. Ainda teve a cara de pau de dizer naquele tom tão educado: oh, oh, pero que letra tan hermosa que habla de um coração apasionado. Que eu sou um vampiro e com meu cavalo negro eu apronto e vou sugando o sangue dos meninos, oba! E das meninas que eu encontro. Por isto é bom não se aproximar muito perto dos meus olhos, senão uma mordida que deixa na tua carne aquela ferida. E na minha boca eu sinto a saliva que já secou de tanto esperar aquele beijo. Aquele beijo, meu amor, aquele beijo que nunca, nunca chegou. Você é uma loucura em minha vida, você é uma navalha para os meus olhos, você é o estandarte da agonia que tem a lua e o sol do meio-dia. Que tem a lua e o sol do meio-dia. Que tem a lua e o sol do meio-dia. Que tem a lua e o sol do meio dia.
vai chorar. Adeus, adeus, adeus. Não há quem possa suportar. O adeus é tão triste e não se existe. Ninguém jamais com adeus pode viver. Ah, tá bom. Vai. Já tô aí? Na automação, na robotização e na biogenética tecnológica que vai ser maior do que a descoberta do fogo. Em pouquíssimo tempo. E é só, isso tudo tá expresso aqui. Agora interessa levar para dentro, tudo é genético. Diz até que descobriu até que felicidade é genética de lá. É estar lá dentro do controle dessa. Ao contrário do que se alardeia, esse futurismo é libertador, né? Porque a ciência é democrática. Hoje em dia, a ciência troca informações, ela não pode... Não tem mais o cientista sozinho, o doutor Silvana, tramando mal. A ciência é democrática por essência da própria funcionabilidade dela, não é isso? Funcionalidade dela é como a democracia transparente. Ela precisa trocar informações, segredo não dá mais. Então essa é a nossa garantia. E essas duas coisas formidáveis, e principalmente essa que o comum Otaviano De Fiore, a biogenética tecnológica, que causa horror a alguns humanistas equivocados, a alguns ecólogos, mas é nesse futurismo de criar a própria vida, de criar aquilo que Deus fez, nós vamos fazer a vida e vamos conquistar a morte.